guys, e aqui quem está falando é Lê Marcelito, trazendo mais um videozinho aqui pro canal. E dessa vez a gente vai estar reagindo ao FR Legends 2 Fan Made Monday Trailer 2021. É um vídeo antigo, tá ligado? Desculpa, tô vendo hoje. Mentira, já vi antes, só que eu tô gravando hoje. Aceita, caralho. O nome do canal é o King Mart. Já deixei o... Já deixei o likezinho aqui, tá ligado? E vamos assistir essa maravilha. Essa ali é obra de arte. Ó, a introzinha do F2 FR Draft Authentic Lounge. Tá maluco, brother. Tá muito lindo. Ó, lá. Tá maluco, brother. Não, peraí. Mano, olha isso, irmão. Tarara. Calma aí, deixa eu só aumentar um negocinho aqui. Aí, tá por igual? Só um pouquinho mais baixo. Baixar aqui, né, mano? Porque esse áudio deles aqui é muito alto. Mano, você vê que tipo, o cara gravou e jogou pro... O... Indie Speedway, solo. É o Assetto Corsa, mano. Ó lá, Assetto Corsa. É um mod no Assetto, velho. Tá maluco, ó. De ladinho, ó. Ixi. Ô, na moral, agora me deu vontade de abaixar Assetto Corsa no meu PC, velho. De verdade mesmo, olha isso. Ah, não, vou ter que baixar esse jogo no meu celular. No meu PC, velho. Só que não roda, tá ligado? Mas na moralzinha mesmo, olha isso, velho. Terceira marcha, pá. Você vê que o carro não tá cortando, né? Tá em terceira marcha, mas não corta. Ó lá. Ó, assim que é o drift, tipo, tem que... Finisher. Tá maluco. Ó. Sensor score. $400 nessa volta. Olha, mano, na moral. Coloque nos comentários o que você achou desse trailer quando você assistiu, tá ligado? Porque eu mesmo, particularmente... Já vi algumas vezes, tá ligado? Mas tô gravando só agora, então... Coloca aí, porque, velho... O cara tem 4 mil... Não. 43.900. Já tem uma grana. 43.900 dá pra comprar um carro, velho. Ó lá, velho. Nó. Tá, vamos ver se ele vai gastar dinheiro de verdade ou se é só zoeira, tá ligado? Ok, tá com 43.900. Lounge, tá com 900. Caraca, o cara gastou 43 mil reais no carro? Ou ele gastou 4 mil? Acho que ele gastou 43, né? EB Motion Pass Partir. Não, véi. Top, continue. Não, véi. Ó, jogou pro ladinho. Nó, velho. Oi, esse mod ficou muito perfeitinho, velho. Na moral, perfeitinho assim. Tem algumas coisas que eu mudaria? Com certeza. Mas olha esse sol. Olha esse céu, irmão. O céu tá muito lindo, brother. Tá ligado? A luz tá bonita. Tá, o chão tá legalzinho. As árvores tá feia? As árvores tá feia. Mas olha o sol, ou o céu. As luzes, irmão. Tá, tipo, muito lindo, brother. Eu quero pra mim. Tá maluco, olha isso. Mano. Como é que... Mano, será que meu PC roda? Ai, tum. Dum, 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 dum. Tum. No! Transiçãozinha massa, né, pai? Então, rapaziada, se você deixou... se você gostou muito desse vídeo, já deixa seu like, comenta e compartilha. E, mano, é sobre isso, pai.